à 5ª edição do Caleidoscópio organizado pela Comunicat Trust. Temos connosco 8 participantes de diferentes escolas de Goa. Vamos conhecê-los? Papoilas. Chamo-me Caroline. E eu chamo-me Cora. E nós somos do Carmel High Secondary School. Fernando Pessoa. Eu chamo-me Joshua de Costa. Eu chamo-me Anish. Nós somos da escola Xavier High Secondary School em Mapsa. Os Invencíveis. Chamo-me Ebna Vaz. Eu chamo-me Cristina Runa. Somos da Rosary High Secondary School, Naveli. Vasco da Gama. Eu chamo-me Riad de Souza. Eu chamo-me Jude Barreto. Nós somos da Xavier High Secondary, Mapsa. Uma salva de palmas para as nossas equipas. Eu sou a Naline Elvin de Souza e vou estar aqui consigo, aqui e aí em casa, para decidir quem sabe falar, ler e escrever em português. Prontos para a primeira partida? Então vamos lá, as regras. As perguntas são muito simples e, portanto, eu acho que aí em casa também vão saber as respostas. Primeiro jogo é assim. Temos perguntas sobre exercício físico e saúde, que valem 6 pontos, gramática, que também valem 6 pontos, e desporto, 4 pontos. Vamos começar da esquerda para a direita. Se uma das equipas não souber a resposta, pode perguntar à audiência. E quem ganha um prémio? À audiência. Vamos começar? Papoilas, querem uma pergunta de saúde e exercício físico, gramática ou desporto? Uma pergunta de desporto. E a primeira pergunta de desporto é a seguinte. Na 3ª edição dos Jogos da Lusofonia, realizados recentemente em Goa, a Índia dominou em quase todas as modalidades, sendo o país com o maior número de medalhas, 92. Quantas medalhas de ouro conquistou? A, 52, B, 37, C, 12. A resposta é B, 37. Muito bem, são 4 pontos para a equipa Papoilas. Fernando Pessoa, qual é a vossa pergunta? Desporto. Okay, a equipa Fernando Pessoa também escolheu desporto. Portanto, vamos ver qual é a pergunta número 2 de desporto. O brasileiro Arthur Antunes Coimbra assinou um contrato e é agora o treinador do FC Goa no ISL. Como é conhecida esta antiga glória do Escreto Canarim? A. Pelé, B. Zico, C. Beto. Ele ali na fotografia está muito novo, ele não é assim tão novo agora. Ele chegou há pouco tempo, apareceu nos jornais. A. Pelé, B. Zico, C. Beto. B. Zico. Muito bem, são 4 pontos para a equipa Fernando Pessoa. Sabem desporto, vocês, muito bem. E os Invencíveis? Saúde. Saúde, é a primeira pergunta sobre saúde e exercício físico. AP2G é A, uma proteína, B, uma bactéria, C, uma vitamina. O que é o AP2G? A, uma proteína. Há uma proteína. Muito bem, são 6 pontos para a equipa Os Invencíveis. Está a correr muito bem. Vasco da Gama, pergunta. Desporto. Uma pergunta de desporto para Vasco da Gama. Vai ser a pergunta número 3. O Rally Dakar, prova motorizada de todo o terreno, muito dura, que, atravessando o deserto do Saara, vai terminar nas praias do Senegal. Durante muitos anos era designada como Rally Paris-Dakar e começava na capital francesa. Mas teve, nas edições de 2006 e 2007, o seu início numa capital lusófona. Que cidade é essa? A. Rio de Janeiro, B. Luanda, C. Lisboa. C. Lisboa. Muito
Muito bem, são 4 pontos para a equipa Vasco da Gama. Agora vamos começar dali, daquela ponta, para a esquerda. Não temos pergunta de desporto, temos apenas de saúde e exercício físico ou gramática. A boa notícia é que são as boas, as duas são 6 pontos, não é? Portanto, agora tem a oportunidade, os que jogaram em desporto podem agora ter 6 pontos, não é? Portanto, Vasco da Gama. Saúde. É a segunda pergunta sobre saúde e exercício físico. Qual é a origem do yoga? A. Paquistão. B. Índia. C. Sri Lanka. B. Índia. Muito bem, são 6 pontos para a equipa de Vasco da Gama. Os Invencíveis. Saúde. Saúde também. Uma pergunta de saúde para os Invencíveis. É a terceira pergunta. Quais as vantagens da atividade física regular? A. Prevenção da osteoporose. B. Prevenção do bem-estar. C. Aumento das dores musculares. Quais são as vantagens da atividade física regular? A prevenção da osteoporose. Claro! São 6 pontos para os Invencíveis. Primeira pessoa. Saúde. Vamos para a quarta pergunta de saúde. O AP2G. A. Reduz a transmissão da malária. B. Impede a transmissão da malária. C. Promove a transmissão da malária. B. Impede a transmissão da malária. Muito bem, são 6 pontos para a equipa de Fernando Pessoa. E vamos à última equipa, as papoilas, o que é que querem? Saúde. A quinta pergunta é: o yoga é uma A. atividade física. B. Atividade mental. C. Filosofia de vida. C. É uma filosofia da vida. Certíssimo. São 6 pontos para as papoilas. Uma salva de palmas para todos eles. Todos. Terminamos a segunda parte do caleidoscópio. Let's make this Christmas all about giving. Comunicat Trust welcomes you to Maxens on 19 and 20th December. Contribute towards our food bank. Feed this idea. Há uma personalidade que nós gostaríamos de ter connosco aqui, mas não é possível estar aqui, mas ele está no consultório médico dele, em Panjim, e tem uma mensagem para vos dar sobre a saúde. Sabem quem é? É um médico muito conhecido, foi ele que conseguiu abolir o Plano Regional 2006-2007 e é considerado, eu penso, como a voz do povo de Goa. É um médico, tem um consultório médico em Panjim. Sabem quem é? Médico muito conhecido em Goa? É o Dr. Oscar Rebelo. Vamos ver o que é que ele tem para nos dizer. Olá, sou o Dr. Oscar Rebelo. Se precisar de qualquer ajuda no caleidoscópio, telefone-me. E para ter boa saúde, a gente da Goa precisa de comer bem, mais hortaliça, mais fruta, menos sopapel e feijoada. Tens de exercitar, tens de andar e tens de estar mais jovem, mais feliz. E a gente tem boa saúde com isso. Boa sorte! Vamos começar agora a terceira parte do caleidoscópio. Temos 6 perguntas de cultura. É diferente agora porque temos um buzzer. Eu vou ler a pergunta de cultura. Tenho que acabar de deixar de ler todas as opções A, B e C. Está bem? E quem souber a resposta, toca no buzzer. Depois esperam que eu chame por vocês, que eu diga o nome do vosso grupo e dizem a resposta. Combinado? Mas tem que ter cuidado, porque agora são 6 pontos, mas se não estiver certo, menos 6 pontos. Está bem? Atenção. Estamos a ir bem, não é? Portanto, com atenção. Vamos à primeira pergunta de cultura?
como se chama a mais conhecida intérprete deste género musical, conhecido como a expressão da alma lusitana? A. Mayla Cyrus. B. Amália Rodrigues. C. Cuca Rodrigues. Portugal é conhecido por que género musical? Sabem? A. Lia Caroline. Papoilas, qual é a resposta? Amália Rodrigues. Muito bem, são 6 pontos para as Papoilas. Amália Rodrigues era a resposta certa. Vamos para a segunda pergunta de cultura geral. Conhecidos em todo o mundo, os pastéis de nata continuam a ter a sua receita guardada em estreito sigilo pelos grandes pasteleiros e muitas vezes transmitidas apenas entre os membros da própria família. De onde são originários os mais famosos pastéis de Belém? A. Quartier Latin. B. Belém. C. Ribeira. E são as Papoilas novamente. Belém. Muito bem, são mais 6 pontos para as Papoilas. Terceira pergunta de cultura geral. Considerada uma das mais procuradas iguarias portuguesas, tendo mesmo originado uma confraria gastronómica, como é conhecido este prato? A. Leitão à moda do Porto. B. Porco transmontano. C. Leitão à bairrada. Fernando Pessoa. B. Porco transmontano. Não, não está correto. São menos 6 pontos para a equipa Fernando Pessoa. A audiência sabe a resposta certa? Leitão à bairrada. Era o leitão à bairrada. Era a resposta certa. Bem, não faz mal, não faz mal. Vá. Vamos agora para a quarta pergunta de cultura geral. Mayra Andrade é uma das mais talentosas intérpretes musicais africanas de língua portuguesa e venceu, entre outros, o prémio BBC Rádio 3 World Music na categoria Revelação. Onde nasceu esta cantora lusófona? A. Timor-Leste. B. Cabo Verde. C. Portugal. Fernando Pessoa vai arriscar. B. Cabo Verde. Muito bem! 6 pontos para a equipa Fernando Pessoa. Vamos para a quinta pergunta de cultura geral. A Primeira Guerra Mundial foi há 100 anos. Este trágico acontecimento dizimou milhões de vidas em diversos continentes. Portugal, ainda a viver os primeiros anos da República, participou ativamente junto dos aliados. Em abril de 1918, 7.500 soldados portugueses perderam a vida na Batalha de Lali, e que constituiu a segunda maior catástrofe militar portuguesa depois da Alcaçaquibir. Onde ocorreu este desastre? A. No norte da África. B. Na Europa. C. No Brasil. Isso vocês estudaram de certeza. E não foi na aula de português. Papoilas. B. Na Europa. Claro que foi na Europa. São 6 pontos para a equipa Papoilas.